No vídeo de hoje, vou fazer essa touca, tamanho recém-nascido. Eu usei a lã Super Bebê da Cisne, a cor é a 06030, a tex dessa lã é a 214. Esse novelo tem 100 gramas, então, eu usei fio duplo, tirei um fio de fora e um fio daqui de dentro, do outro novelo que tá ali. E fiz a touca. Eu usei a agulha número 3, mas aí vocês podem estar usando a agulha que vocês quiserem. Vou mostrar aqui a agulha que pede. Aqui pede agulha 2,5, eu tô usando a agulha 3. Vou usar tesoura, 1 metro, duas argolas para fazer esse pompom. Eu vou mostrar aqui o tamanho da argola. Tem 6 centímetros e essa abertura aqui dentro tem 2 centímetros. Se caso vocês querem fazer menor, diminuir essa argola aqui. Outra coisa, quanto maior essa argola de dentro, vamos supor, se eu fizer mais aqui, mais o pompom vai ficar pequeno, essas partes aqui. E eu usei também essa coroa aqui para colocar, dois marcadores, agulha de costura, já com uma linha invisível. E um broxinho para fazer o pompom. Só que a outra touca que eu vou fazer, eu vou usar a lã na cor salmão. Essa cor é a 00381, também super bebê. A tex é a mesma, a quantidade de linha é a mesma. No final do vídeo, eu passo os tamanhos. Ela aqui fechada, ela ficou com 16 centímetros. Como ela estica, esse ponto estica, então ela vai dar até uns 3 meses. Essa parte ela fica aberta, só aqui que eu dei um pontinho, mas aí dá pra fechar aqui bem direitinho. Aqui eu fiz ponto baixo para ela ficar mais fechadinha. Foram carreiras de ida e volta, e agora eu vou iniciar o meu vídeo. Eu fiz 48 correntes, eu vou deixar o metro aqui para medir as minhas 48 correntes. Deixa eu ver se vai dar certinho para ver, então assim é melhor. As minhas 48 correntes deu 24 centímetros. Quero fazer um tamanho maior, então vamos dizer para de 3 a 6 meses, vocês façam uns 26 centímetros, mais ou menos, aumenta 2 centímetros. De 6 meses a 1 ano, aumenta mais 2 centímetros, faz 28 centímetros. Sempre tem que aumentar um pouquinho, por conta da cabeça da criança e essa parte aqui que dobra também. Se ficar grande, não tem problema. Quanto mais ela ficar mais para cima essa parte, mais bonita ela fica. Então, eu já fiz as minhas 48 correntes. Vou fazer agora um ponto baixo na segunda corrente, aqui a primeira, a segunda. Fiz um ponto baixo e vou fazer 7 pontos baixos, um ponto baixo para cada alça de corrente. Fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Feitas as 7 correntes, eu venho aqui nesse ponto, vou pegar um marcador e vou passar por dentro. A partir de agora, eu vou fazer 40 pontos baixos, meio ponto alto, não é ponto baixo, não. Eu venho aqui na próxima corrente, fico com 3 alças na agulha, puxo todas de uma vez, dou uma laçada na próxima corrente, fico com 3 alças na agulha, puxo todas de uma vez.
Vou fazer aqui os meus 40 pontos e volto no final. Cheguei ao final da minha carreira, vou subir duas correntes. Agora, vou virar aqui onde tem esse primeiro ponto aqui, eu não vou trabalhar nele. Esse aqui é como se eu tivesse feito essas duas correntinhas que vale por esse ponto. Então, eu não faço nele. Se eu fizer nesse primeiro, quando eu chegar no final, eu vou ter 48 pontos, eu não vou ter 47. Então, eu pulo esse primeiro aqui, depois das correntinhas, e pego nesse aqui. Aí, aqui eu conto 1, 2. Vou fazendo aqui os meus pontos, os meus meio pontos. E agora, antes de continuar, eu vou pegar esse marcador e vou passar por dentro dessa segunda correntinha aqui. Que vai ser onde eu vou pegar o meu último ponto quando eu descer na próxima carreira. Eu fiz uma coisa errada, agora que eu lembrei. Essa parte da linha aqui, eu não começo, eu deixo pra aqui pro final. Então, teria sido assim, 49 correntes para ter feito, ter iniciado com meio ponto alto, feito os 40 pontos, meio pontos altos, e deixar as sete pontos baixos para o final. Eu vou desmanchar, mas eu vou, primeiro eu vou continuar essa aqui para mostrar como eu vou fazer. Eu vou fazer aqui os meus 40 meio pontos altos, e quando chegar lá no final, onde tem os pontos baixos, eu volto, conto para vocês verem que tem realmente os 40, e fazer a carreira de ponto baixo. Cheguei aqui ao final da minha carreira com meio ponto alto, eu vou contar, contando a partir desse aqui que tá o marcador, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 e 40. Feitos 40, eu solto aqui o meu marcador. E vou fazer o meu primeiro meio ponto alto. 1, 2, 3, 4. Primeiro meio ponto alto, não, ponto baixo. 4 pontos baixos. 5, 6. E o sétimo. Cheguei aqui, faço uma corrente. Viro na primeira, depois da correntinha, no primeiro ponto baixo, que é esse. É diferente do meio ponto alto. Se você pegar no primeiro aqui, vai dar aumento. Já o ponto baixo, não. Você tem que pegar por conta da correntinha, que você não usa como um ponto baixo. Fiz um. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Feito os 7, pego novamente o meu marcador, passo aqui por dentro do último ponto baixo, e agora vou fazer os meus 40 pontos meio ponto alto. Pegando só na laçada de trás, deixando a da frente livre. Vou fazer aqui os meus 40. Esse ponto, ele fica, não fica parecendo um ponto avesso. Tanto faz um lado como o outro, fica do mesmo jeito. E fica com esse relevo aqui, tanto desse lado como do outro. Então, ele fica melhor de trabalhar do que o ponto baixo, do que o ponto alto. Vou dar uma adiantada aqui. Quando chegar no último ponto, onde tá o marcador, eu volto pra contar novamente. E
fazer o último ponto e voltar. Cheguei aqui ao final, eu vou contar, eu ainda não fiz os dois últimos pontos, eu vou contar aqui. Contando depois do marcador, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 e 38. Vou fazer aqui o meu 39. E como eu falei, na alça onde eu marquei a correntinha, aqui dá pra ver, vai ser onde eu vou pegar o meu próximo ponto. Bem aqui, onde tá o marcador. Se eu não marcar, ela vai ficar escondida. Fiz, subo duas correntes, tiro o marcador, faço o meu próximo ponto, como eu falei no início da carreira aqui, eu pulo esse primeiro, porque essas duas correntes já valem a esse primeiro ponto, e pego aqui no meu segundo. Faço o meu primeiro meio ponto alto, pego o marcador, passo aqui por dentro da correntinha, da segunda corrente, e nesse mesmo lugar que eu vou fazer a próxima carreira. Eu vou medir aqui, ela dá, na medida que você vai fazendo, ela dá uma encolhida. Eu comecei com 24, vou ver agora com quantos centímetros vai estar. Aqui, tá com 21 centímetros. Então, já diminuiu 3 centímetros. Agora, eu vou fazer todas as carreiras. Nesse aqui, eu fiz 40, nesse eu fiz 43 carreiras. Então, eu vou fazer as minhas carreiras e volto pra fazer a união dos dois lados. Finalizei aqui, vou mostrar quantos centímetros ficou. Começando daqui até aqui, tem 32 centímetros. Lembrando que ele estica, eu acabei mudando a agulha, então, eu fiz com a agulha número 2, ficou mais apertado. Fiz com a mesma quantidade, eu desmanchei, como eu falei que eu ia desmanchar. Fiz 49 correntes. Na terceira correntinha, eu fiz o meu meio ponto alto e segui fazendo meio ponto alto até chegar aqui, quando eu completei os 40, fiz os 7 pontos baixos. Pra essa pontinha de linha ficar desse lado aqui, pra na hora da costura ficar escondido. Então, eu vou contar a quantidade de carreiras. Eu sempre gosto de contar com essa pontinha de linha pra esse meu lado aqui, onde eu vou iniciar a minha contagem. Então, eu conto assim, esses pontos em relevo são duas carreiras, uma, duas. Então, duas, dois, quatro, seis, oito, dez, doze, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42. E aqui a minha carreira 43, que eu vou desmanchar para fazer a união dos dois lados. Aqui, você tanto faz esse lado como esse. Então, o lado que eu fizer a costura vai dar certo. Desmanchei aqui até onde tá as duas correntes. Pego aqui dentro da minha correntinha e faço um baixíssimo. Laçada na agulha, pego só em uma alça. Faço um baixíssimo. Puxar aqui, passar aqui por dentro. Podem estar costurando com agulha de tapeçaria. Quem não quiser fazer diretamente na peça, como eu tô fazendo agora. Fiz o meio ponto alto, puxei, pego o próximo ponto, passo aqui por dentro. Faço mais um meio ponto alto, puxo a minha laçada, passo por dentro do próximo ponto.
uma puxadinha. Eu vou fazer essa parte aqui do meio ponto alto. Quando chegar aqui, que faltar só os pontos baixos, eu volto para fazer essa parte aqui. Cheguei aqui nos pontos baixos. Prender isso aqui para ela não ficar passando na frente, depois eu tiro daqui. Então, vou fazer o meu primeiro ponto baixo. Puxo aqui, passo por dentro, venho no segundo, terceiro, quarto ponto baixo, faço um ponto baixo, puxo a laçada, passo por dentro desse outro lado, puxo para ficar pequenininho a laçada da agulha, faço um ponto baixo, pegando só em uma alça, puxo, passo aqui por dentro, faço mais um ponto baixo, finalizo passando por dentro da última correntinha. E faço o último fazendo um baixíssimo. Puxo. E agora, eu vou fazer assim. Isso aqui é o lado que vai ficar o lado avesso. Dá pra ver que ela ficou bem grande, né? Só que quando franzir aqui e dobrar essa parte de baixo, aí ela dá uma diminuída na touca. Quem vai usar pode aumentar, ficar menorzinho assim, ou pode estar usando assim. Então, deixa eu terminar aqui. Finalizei aqui a costura. Essa sobra de lã, eu vou passando por dentro desses pontos aqui, com a agulha mesmo. Porque se eu for pegar uma agulha de tapeçaria, passar duas alças de lã por dentro, aí vai dar trabalho. E eu tô com pressa de fazer a touca. Essa touca pode estar fazendo com a lã molê, a tex dela, se eu não tô enganada, é 500. Dá quase a mesma coisa desses dois fios aqui. Eu não fiz com lã molê, porque como é uma encomenda que eu tenho de um macacão e a touquinha para recém-nascido, aí eu quis aproveitar a mesma cor de lã. Mas a molê dá certinho para fazer, eu já fiz uma vez. E deu certo. Vou passando aqui por dentro de um e de outro. Chegando já no final. Cheguei aqui no final, eu vou dar uma puxada, não puxar com muita força, senão vai torar. Aqui a quantidade que eu puxei tá bom. Aí eu venho com essa sobrinha de linha, dou aqui um nó. Essa parte aqui é que vai ficar pra dentro. Então, vou virar
para mostrar como ficou aqui a costura. Como aqui eu vou colocar um pompom nesse espaço, então não tem problema. E depois eu faço o arremate da sobra de lã que ficou. Então, ela ficou assim. Agora, eu vou fazer o pompom. Sim, a costura, deixa eu ver onde foi que eu fiz. Nem dá pra ver onde foi feita a costura direito. Foi bem aqui. Então, ficou aqui essa carreira aqui, que dá pra ver que ficou em relevo também, como essa. Agora, eu vou fazer o pompom, depois eu faço os arremates. No pompom, eu vou usar as duas argolas, o outro alfinete que eu falei, e aqui eu cortei, aqui tem quatro pontas de linha, de lã. Então, eu estiquei aqui, como eu posso dizer, vou medir aqui para ver com quantos centímetros mais ou menos vai ficar cada alça dessa. Que não tem um tamanho certo, não. O tamanho é o que você vê que tá bom e pronto. Aqui, vamos dizer, 1,20 m cada tirinha. Então, eu juntei todas dobrei no meio, aqui, e coloquei um broxinho aqui. Peguei aqui as duas argolas, passei aqui por dentro. Venho aqui no final, meu filho até fez um vídeo um dia desse, brincando com as minhas lãs e fez um pompom. Passo aqui por dentro. Ih, deu errado. Vou de novo. Passei aqui. Pego aqui e passo por dentro. Puxei. Então, vai ficar assim. Essa ponta de linha, esse nó que eu dei aqui na lã, no final eu corto, então não dá pra ver ele, não. Agora, eu vou fazer passando aqui por dentro. Não deixando ela ficar muito enrolada, que ela vai torcendo, na medida que você vai fazendo, ela vai ficando torcida. O broche serve pra isso aqui. E eu puxando com a minha agulha. Vai organizando aqui bem direitinho. Quando chegar aqui no final, eu volto pra mostrar como ficou. Tá já no finalzinho. Aí eu volto. Finalizei aqui, cheguei ao final, que foi bem aqui. Então, eu fui passando por cima de onde já tinha e finalizei, deixando só essa sobrinha aqui. Agora, eu abro um pouquinho aqui. E onde tem as duas argolas de papel, eu passo a tesoura por dentro e vou cortando. Nisso, eu já deixei aqui cortado duas pontas da lã, que eu tirei um pedaço daqui de dentro, cortei, que tava muito grande, pra passar aqui por dentro. Então, voltando aqui, passo a tesoura aqui por dentro e vou cortando. Devagar para não cortar o papelão. E segurando no meio também para não perder nenhuma pontinha dessas de lã.
aqui. Cheguei no final. Deixa eu ver se isso aqui tá solto, tá? Agora venho com essa sobra de lã, com as duas mesmo, se quiser dar outra pra ficar mais segura, até melhor. Faço aqui por dentro. E vou dar um nó aqui. Outro lado, outro nó, e dou mais um para ficar bem seguro mesmo. Agora eu vou tirar aqui, que já dá para aproveitar para outra, e ficou assim. Aqui você tira aquele excesso do nó que eu dei no início, que é esse aqui. E vou cortar essas alças também. Então, ficou assim o pompom. Quem quiser fazer ele mais cheinho, colocar com mais quantidade de lã. Eu não queria ele tão grande, então, ficou o tamanho certo. Agora, eu vou passar aqui por baixo, fechando essa parte aqui. Vou pegar aqui. Pego essa sobra aqui, passo por dentro, venho aqui do outro lado, pego essas sobras aqui, também passo por dentro. Aqui eu volto para o meu lado avesso e vou dar um nó em todas essas sobras de linha, com essa e com essas aqui que já tinha. E aqui eu corto. O excesso. Viro para o lado certo da touca. Ficou assim. Agora eu vou colocar a minha coroa. Peguei essa linha na cor cinza, porque ela não dá pra ver muito bem. Mas pode estar colocando uma linha salmão ou da cor que você estiver fazendo. Tem pessoas que gostam de botar cola, eu não gosto de colocar com cola quente. Então, a costura é bem aqui, eu vou colocar nesse cantinho aqui. Dou uma dobrinha. E vou colocar aqui. Passo aqui por baixo, dentro de uma só. Ele tem dois furinhos aqui, que dá pra passar a agulha. Então, agora eu passo por baixo, pegando os dois lados. Novamente, passo aqui. Não é aqui.
passei mais uma vez para ficar bem seguro. Agora eu volto aqui, pegando só esse lado e dou um pontinho aqui e escondo. E tá pronta a minha touca. Essa aqui ela ficou, acho que maior que essa aqui, por conta da lã. É a mesma, só que ela, essa aqui é mais durinha. Essa aqui é mais molinha. Então é isso, espero que gostem, curtam, compartilhem e até o próximo vídeo.